Ali. Eu vi. Inimigo aqui. É, você matou ele. Jogando o Zedflex. Ultra um aliado caído. A coisa vai ficar. Nossa, eu matei ele só com golpe. Viu? Eu tava atirando. Os bots também atrapalhando. Peguei a arma dele, no cima dele. Ultra um, peguei tudo cuidado, dele. Os inimigos têm sua localização. Caraca, por tu viu? Causa dessa caraca, a gente matou todo